canal Infornet TV, tudo bem com vocês? Nesse domingo, abençoado por Deus, vamos fazer o bem sem ver a quem? Esses são os votos do canal Infornet TV. Se você não for inscrito no canal Infornet TV, se inscreva no canal Infornet TV e venha fazer parte da nossa família. E já vai deixando esse like nesse vídeo que foi feito com muito carinho para vocês. Nesse domingo abençoado por Deus, eu venho trazer conhecimento para vocês. Antes de começar esse vídeo, eu quero falar para vocês que no dia 28 tem um lançamento top do canal Infornet TV. Um Infornet TV Black+, um TV Box com 16 GB de memória RAM e 128 de ROM, com 70 mil em conteúdo para atender toda a sua família. Nosso televendas está aparecendo no seu monitor e na descrição desse vídeo, com uma antena de 5 dBi para vocês. Agora vamos para o conteúdo do vídeo. A Infornet TV vai lançar um MXQ, o Super MXQ 4K. Por que Super? Porque a gente vai mexer em toda a configuração do MXQ 4K para trazer um MXQ 4K de qualidade para vocês. Vocês querem saber como ficou o MXQ 4K? Eu quero deixar uma enquete nesse vídeo. Coloca na descrição desse vídeo se vale a pena a gente fabricar um MXQ 4K já com conteúdo e ele todo modificado para vocês e fabricado no Brasil. Você quer conhecer o MXQ 4K? Depois da nossa vinheta, família! Depois da nossa vinheta, vamos pro nosso vídeo. Quero falar para vocês que o MXQ, eu vou mostrar para vocês o MXQ 4K, como é aquele fabricado na China, tá? Vou mostrar aqui para vocês como é ele fabricado na China, tá? Como eu falei para vocês, ele vem dessa placa aqui, ó, sem dissipador de calor, tá? Ele é fabricado pela M-Box, essa placa aqui, ó. Vocês podem ver, ó. O Cortex A7, ele não vem com dissipador de calor, tá? E o Mali 400, ele não vem com dissipador de calor, como a gente colocou no vídeo. Vocês podem ver. Essa é a placa normal de um MXQ 4K, tá? O controle é aquele controle que vocês reclamam muito, ó, tá? Vocês podem ver aí, vocês reclamam muito desse controle, né? Que ele não tem uma boa captação quando... e a receptação do sinal. Quando é mandado o sinal infravermelho, a captação pelo box não é boa, tá? E quando você dá um comando no controle, ele não responde bem, né? Então o que a Infornet TV vai fazer? A gente vai fazer um protótipo. Vou mostrar para vocês a placa do Super MXQ 4K que a Infornet TV quer fabricar. Vocês podem ver, ó. Tá? Olha o dissipador de calor no Cortex A53, totalmente diferente, ó. E o dissipador de calor no Mali 450. Primeiro processador octa-core, de vez de vir quadricore. Vou colocar uma placa do lado da outra para vocês verem aqui a diferença. Tá vendo? Tá? Aí, ó, o problema. Como a gente trocou o controle remoto, ficou com essa partezinha aqui, ó. Não sei se vai dar para ser a mesma configuração lógica do MXQ 4K, aquela caixa que vem no MXQ 4K. Não sei se vai vir a mesma configuração, porque eu tive que botar o reboot do controle, ó. Tá vendo? Que o normal do MXQ 4K não tem, ó. Ele não tem dissipador de calor. E o da Infornet TV, esse aqui é quadricore, o normal dele, com 8 GB de memória RAM. Esse aqui, o primeiro processador é octa-core e o segundo é octa-core. 16 GB de memória RAM e 128 de ROM. Vocês podem ver a diferença, ó. É parecida a placa, mas a diferença é a tecnologia e muito, ó. Não tem superaquecimento. A gente colocou aqui, ó, o reboot para o controle remoto, ó. Vocês podem ver aqui, ó, ao lado, ó. E vou demonstrar para vocês no próximo vídeo a parte de launch do novo Super TV Box do canal Infornet TV, o Super MXQ 4K do canal Infornet TV já tá pronta, tá? Totalmente diferente, a configuração totalmente diferente e o controle totalmente diferente. Vou explicar para vocês. Vou deixar aqui e depois vou pegar de novo para vocês. O controle normal, como vocês sabem, do MXQ 4K é esse. O da Infornet TV, o Super MXQ 4K, ó, o controle. Vamos posicionar o lado aqui para vocês verem o controle, ó. Totalmente diferente, um controle top para vocês, com boa captação e receptação do sinal, tá? Pelo TV Box, ó. Ó a diferença de um controle para o outro, ó. Tá?
Coloca na descrição desse vídeo se vale a pena a gente fazer. A gente vai produzir 10 unidades desse TV Box, desse MXQ 4K, Super MXQ 4K, fabricado no Brasil. Com um controle totalmente diferente, ó, vocês podem ver, ó, do MXQ 4K e o MXQ 4K Super da Infornet TV. Ele vai vir com 70 mil em conteúdo, já vai vir todo configurado e você não precisa fazer nada. Um TV Box para atender toda a sua família. E a gente vai tirar também o super aquecimento do MXQ 4K. Já tiramos, tá? Já fizemos até a launch já do TV Box. Então ele vai precisar desse reboot aqui, ó. Vocês podem ver aqui, ó, para um controle melhor de qualidade para colocar no MXQ 4K. A gente já fez vários testes no Super MXQ 4K. Ele não tem super aquecimento, ó. Ele vai vir com os dois dissipadores de calor nos dois processadores. Os dois processadores atualizados, totalmente diferente da placa M-Box, que vem o MXQ 4K, que dá super aquecimento. Um TV Box Game, que você pode colocar qualquer jogo leve e qualquer jogo pesado, e vai vir com 70 mil em conteúdo. Coloca na descrição desse vídeo o que é que você acha do Super MXQ 4K, fabricado no Brasil e desenvolvido pela Infornet TV. No próximo vídeo eu vou demonstrar para vocês a launch, que já está pronta, mas vocês já viram as diferenças do MXQ 4K da China e o MXQ 4K que a Infornet TV vai produzir. Totalmente diferente, uma placa da outra e a tecnologia totalmente diferente. 8 GB de memória RAM e 128 de ROM, mas não vem 128, vem 64. Tem superaquecimento, não tem dissipador de calor, não veio projetado. Dois processadores desatualizados, o MXQ 4K e o Super MXQ 4K da Infornet TV. Vem com os dois dissipadores de calor. Primeiro processador, um Cortex A53 octa-core. Segundo processador, um Mali 450 octa-core. Muito top, já vem com 70 mil em conteúdo para vocês. No próximo vídeo eu vou mostrar para vocês a launch, que já está pronta. E provavelmente ele não vai vir nessa caixa, só se a gente conseguir encaixar, tá? Vocês podem ver que é a caixa do MXQ 4K. A gente vai fazer modificações nessa caixa, tá? Modificações e tal. Provavelmente ele não vai caber na caixa, porque ele vem com o chipzinho para pegar o novo controle do MXQ 4K, que vai ficar top para vocês. Coloca na descrição desse vídeo se a gente fabrica esse TV Box em massa ou não. Na próxima videoaula eu vou mostrar a launch do Super MXQ 4K fabricado pela Infornet TV. Esse foi nosso vídeo de domingo. Se inscreva em nosso canal. Ative o sino para receber nossas notificações. Canal Infornet TV, o único canal do povão. E coloca na descrição desse vídeo se você não achou esse controle top. Muito obrigado e fica com Deus. No próximo domingo vocês vão ver o desenvolvimento do Super MXQ 4K e a qualidade do seu controle, que é muito top, do MXQ 4K. Responde rápido, indiferente daquele controle que vem no MXQ 4K normal. Ele vai vir com 5 aplicativos P2P, 2 processadores octa-core. Não perca o próximo vídeo de domingo para vocês. Muito obrigado e fica com Deus.